Esse aqui é o meu pré-treino pra academia. Hoje é um dia um pouco diferente dos outros, porque eu não acordei cedo e não fui pra academia de manhã. A gente vai de tarde. Eu tô esperando o Edu, que ele foi lá no mercado, comprar algumas coisas, voltar pra gente poder ir pra academia. Eu já tinha tomado um susto. Porque eu tô falando de esperar o Edu, mas o carro dele tá aqui. Só que o Edu, ele está com outro carro, então eu posso ficar despreocupado, ou posso? Peraí, eu vou checar se ele tá no quarto dele, é melhor do que eu tá falando bobeira. Mano, se ele tiver em casa, eu vou dar tanta risada na minha cara, porque eu tô há uma hora esperando ele, e o carro dele tá ali na frente. Edu? Não, ele não está aqui, só se ele estiver no banheiro cagando. Alô? Também não está aqui. Então... Deixa eu ficar aqui porque essa luz tá muito boa, é? Iluminação maravilhosa. Deve estar bonitinha a imagem pra vocês. Então, como eu estava dizendo, eu estou esperando ele pra gente poder ir pra academia. A gente decidiu não faltar nenhum dia na academia, então a gente vai fazer isso. Eu queria muito poder gravar, e alguns comentários de alguns vídeos tem gente pedindo pra mostrar a gente treinando na academia. Talvez eu mostre alguma coisinha, só umas imagens assim, porque não pode filmar dentro da academia. É proibido câmera, proibido qualquer tipo de GoPro, mas no celular, como tem gente que grava stories ou grava essas coisas com o celular, dá pra burlar isso aí, mas é um pouquinho perigoso. Então, se não tiver imagem da academia, quer dizer que eu não consegui gravar, mas eu gravo alguma coisinha assim com o celular só pra vocês verem como que é lá dentro. Mas já dizendo, a academia que a gente vai é bem legal, porque ela tem piscina, também tem quadra de basquete pro pessoal jogar, e além disso tem a parte de musculação, parte de spinning, que tem aquelas bicicletas pra você fazer aquelas aulas aeróbicas e anaeróbicas, também tem sala de ginástica, então tipo, é bem legal, a academia é bem grande, muito top. Tá assistindo anime de novo, né, rapaz? Ih, rapaz, tô não, peraí, tô não, anime não. Você vai pra academia com nós? Não vou, velho. Por quê? Porque eu não tô conseguindo nem andar direito. Mas sabia que é bom ir pra academia pra dar uma soltada? Soltada? Tá, vamos lá. Eu vou sair da cama. Você viu o jeito que eu saí da cama. Agora eu vou andar, né? Vai, anda aí pra nós ver. Você tá travado mesmo, véi. Eu tô, mano. Tô travando não. Tá doendo pra caramba aqui. Não tô conseguindo nem abrir a perna direito. Mas é, né? Eu falei pra você seguir o meu método de treino, o Eurotreino lá do Júlio. Você não quis seguir, aí o que que deu? É, porque eu acabei forçando um pouco mais. É, né? Eu falei pra não forçar, eu falei. Eu não esperava que fosse assim, né? Ele, será? Eu avisei isso que eu ia machucar. E ó, o pessoal chegou lá. Eles vieram com outro carro mesmo. É bem que eu imaginava isso. Só que eu vou perguntar se eles vão pra academia mesmo, ó. E aí, academia? Academia? Nova York. Ah, então não vai ter academia? Agora. Ah, tá. Ele tá dizendo que vai ter academia em Nova York também. Lógico que tem, a gente pode ir em qualquer academia do mundo então, que tenha LA. Sério? Sério. Lá no Brasil, vocês vão também? Se tivesse LA Fitness do Brasil, a gente pode ir. Vocês não abrem lá? Hã? Só pode ir daqui. Só pode ir daqui? Não. Corrigindo o que eu falei, só nos Estados Unidos. E aí, vai pra dar uma soltada? Mano, se eu fosse... Eu não ia. Não vai dar não, mano. O outro aqui tá travado, ó. Ele tá travado, não tá conseguindo andar fora, é pra cada academia. Pega a chave lá, mano. Opa! Que chave? Vamos destravar ele. Meu Deus, cara, velho. Não, mas você tem que ir, você não pode faltar não, tem que ir, é foco. Mesmo se tiver dolorido. Foco, força e fé, filho. Como é que eu vou fazer se eu não consigo nem andar direito? Mas pega leve. Pega leve aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Ninguém mandou pegar pesado. Não, na moral. Não dá, não vai dar não, moço. Vai dar sim. Vai dar não. Você quer pegar 30 quilos logo de começo, filho? Não foi 30 quilos não, pô. Foi porque eu fiz abdução e adução, tá ligado? Isso é uma nave espacial, fica abduzindo agora. Exatamente. Olha o papo dos caras, meu Deus do céu. É, fica falando que tá abduzindo aí. Não, mas na verdade, sabe o que é? Eu falei pro Rael, faz muito tempo que a gente não faz academia, vamos fazer uma adaptação, a gente faz exercício um pouquinho, não é pra fazer todos, aí o cara vai fazer todos, tipo, todos de perna. Ai, fala... O que pra esses caras, mano? Toma vergonha na cara. É que eu lembrei dos meus tempos de Aurora. Caraca, falei igual o velho agora, velho. Não, daqui a pouco ele vai começar a falar a teoria da conspiração. É, já ouviu falar das teorias da corda? Fala aí pra mim. Nossa, quer saber? Fala aí. Não, sem teoria. Aqui, ó, o menino tá dolorido da academia, ó. Olha como que ele tá andando. Eu não tô assim, parecendo até um pinguim assado. Não quis pegar leve na academia, ó. O que que deu? Tá achando que é forte? Não, mas eu consigo movimentar, quer ver, ó? Aí, ó. Movimentei. Mas você tá doendo a perna, faz de braço então. É? Ninguém quer deixar você fugir da academia, meu parça. Presta atenção. Tem, ó, não sei o nome disso aqui. Tem isso daqui também. Ombro, nessa costas, trapézio. Peito. Tem muita coisa pra fazer. Peraí, calma aí. Ombro é aqui, ó. Isso aqui é trapézio. Bom, cheguei da academia.
como o pessoal fala, treino pago. E agora eu queria compartilhar com vocês uma nova modinha que tá tendo aí na internet, mas eu achei muito legal, que basicamente é um novo desafio que tá correndo aí no Instagram, no Twitter, todas as redes sociais, e também tem muita gente postando no YouTube. Só que quem começou com esse desafio foi os famosos, eu achei muito legal. O nome desse desafio se chama Bottle Cap Challenger, que é um desafio basicamente onde você tem que tirar a tampa da garrafa com um chute. Parece doideira demais, porque tipo, é uma parada que só lutador faz. E mano, eu achei muito, mas muito zica. E eu queria tentar esse desafio, eu também chamar meus amigos pra ver se eles topam participar e tentar fazer esse desafio aí. Mas eu queria mostrar pra vocês como que funciona ele basicamente, e eu vou mostrar algumas pessoas que fizeram, acho que vocês vão curtir. Ó, mas vocês entenderam, o desafio é você tentar chutar e tirar a tampa da garrafa, mas a tampa da garrafa, ela está fechada, ela não está aberta assim, só em cima ali, você só passa o pé, não. Você bate nela, a tampa tem que desrosquear e sair. É uma parada muito louca. Eu vou mostrar para vocês algumas pessoas que fizeram, e vocês vão ver como que funciona. Olha lá, o primeiro chute, ó, mano, olha esse maluco, mano, esse chute aqui foi sensacional. A garrafa ficou rodando ali, ó, ele tirou e ficou rodando. E o mais louco, que todos os desafios disso aí é em câmera lenta. Isso que eu achei da hora, eu achei muito irado, porque é em câmera lenta. Segundo é uma criancinha, mano. Olha isso. Olha o molequinho. É ninja. Tipo assim, você não pode derrubar a garrafa. Ele deu um chute na garrafa e arrancou. Tá tudo certo. A garrafa tem que permanecer em pé. Alguém pode segurar. Eu percebi que muita gente segura a garrafa. Eu acho que ali alguém tava segurando. Agora, esse daqui é um famoso chamado John Mayer. Ele também fez o desafio. Olha que louco. Mas esse cara é zica, mano. Esse cara aqui é do Velozes Furiosos, vocês vão ver quem que é. Olha só o nível de luta do cara, mano. Esse aqui manja, ó. Toma. Se liga. Pum! Esse foi brabo. Esse acho que é o mais zica de todos até agora. Animal, mano. Claro que os lutadores de UFC também não podiam ficar pra trás. E ó, John Jones metendo aquele chute. Nossa, mano. Olha lá, vamos ver. Ele pegou uma garrafinha de água normal. Invertido. Que? Nossa. Eu pensei que ele ia chutar, mas ele foi e abriu a garrafa com a mão. Tem uns caras que trola. Aí, outro lutador de UFC, mano. Olha lá, a garrafinha tá fechada. Posição de luta. Pulou. Toma. Ó. Top demais. Top demais, igual o Jason Statham. Então, basicamente, esse é o desafio. E agora, pra gente tentar fazer aqui em casa, eu preciso de uma garrafa. Eu preciso de uma garrafa. Vou ver se eu tenho uma garrafa pra poder fazer. E vou ver quem... Eita. Caraca, o negócio chegou a balançar a parede. Esse aqui vai querer arrebentar a casa, mano. Você é louco. Tá vindo chuvão aí. Meu Deus. Tá, vamos ver se alguém aqui em casa consegue fazer esse desafio. Eu vou dar, tipo, 3 tentativas pra cada um pra ver se consegue abrir a garrafa. Se alguém conseguir, mano, eu vou ficar de cara, porque parece fácil, mas é difícil. Bem difícil. Vamos ver se alguém topa. Pra quem perguntou do tempo, rapaz, ó a chuva que tá vindo. Brabo, hein? Eu vou até me retirar de novo, ficar aqui dentro de casa quietinho. Não sair. No pictures. Oi. Deixa eu perguntar, você tem alguma garrafa por aí? Mano, tem duas de coca aqui. Ou uma, sei lá, não sei. Não, tem uma aqui, mas eu preciso de uma aperta. Não, isso aqui alguém vai tomar. O que eu vou fazer é... Não, não, isso aqui é muito pequeno. Nem tem tampa. Olha, precisa... mano, faz o seguinte. Coca aqui é muito açúcar. E a gente só tá tomando zero. Essa aqui é normal. Acho que alguém comprou errado. Alguém tá tomando coca aqui. E eu não sou. Eu só bebo zero. Sou fitness, cara. Certeza? Absolute. Onde tá todo mundo? A gente tá indo fazer uma missão. Eu vou dividir esse carro aqui, ó. Ah, esse aqui é o carro que eu falei que o Edu tava. Cadê o Edu? Ali, ó. Na caminhonete? Já. Yeah. Ô! Oi! Deixa eu perguntar. Você tem garrafa aí? Eu falei uma vez que eu comprei. Ai, ferrou. Aí, então aquelas garrafas é pra mim? É. Ah, entendi. Valeu. Você viu esse vidro aqui? Eu fui procurar a manivela aqui pra girar o vidro e começou a subir sozinho. Entendi, vocês estão até mais bonitos dentro desse carro, mano. Sério? Que isso? Vai chover, vamos logo. Vai chover, o carro não pode molhar não, tchau, corre. Tchau pra vocês. O carro não pode molhar, vai estragar a chapinha. Que isso, hein? Que carrão, hein? Você viu? Tchau, mano. Agora temos que ir. Com o TechPix. Ah, os caras vazou, estão saindo correndo.
Bom, então o Edu comprou esse aqui pra mim. Eu não vou usar a coca cheia pra fazer esse desafio, desperdiçar uma coca. Vou perguntar pra alguém se tem alguma garrafa por aí. Ih, tá de novo, ó. De novo vendo anime. Tá ficando viciado. É só porque tá muito bom. Fala aí. Ô, tô procurando uma garrafa. Você tem garrafa por aí? Garrafa com... Garrafa de quem? Garrafa de coca, sei lá. O Edu trouxe uma pra mim do mercado. Ele falou que ia comprar uma pra mim pra fazer um desafio. Acho que eu tinha comentado com ele. Só que ele trouxe a garrafa cheia. Eu não vou desperdiçar uma coca pra... Ah, sim. Mano, tem uma pessoa que esconde comida no quarto aqui. Quem? Eu acho que é você. Cadê? Tem aqui embaixo? Não, não sou eu, não. Não, tem nada aqui debaixo, não. Ai, vamos lá no quarto dele. Que isso? Tá andando bem melhor, hein? É, agora eu tô, mas... Tá doendo. Olha ali, ó, daqui você já viu. Tem água ali em cima. Tem mais água aqui em cima. Deixa eu ver. Mas o Chris Brown não virou fitness? Chris Brown fitness? Isso é o que ele fala. É, eu vejo que ele vai pra academia e só fica jogando basquete. É, ele só vai lá pra jogar basquete e ver os caras jogando. Ele gosta de ver os caras jogando. Mentira que ele tá escondendo comida embaixo da cama. Opa! Aí. O cara tinha a garrafa debaixo da cama. Deixa eu ver se tem mais comida. Tem do outro lado ali, mas não vou pegar, não. Deixa a comida dele guardada? É, deixa a comida dele escondida aí, ele acha que ninguém sabe. Tá, eu quero pegar essa garrafa porque eu quero fazer um desafio. Que desafio? Chega aí, vou te mostrar aqui, ó. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Aqui vemos uma pessoa viciada em LOL. Twitchão aí, Twitch. Esse é um ADC de verdade, né? Tem ADC de protetor de tela. Tá, mas não vamos falar de LOL agora, não. Vamos falar de outra coisa. Ninguém entende LOL aqui. Ó, se liga. Pô, não dá pra ver, não tem o Twitter aberto aqui, ó. Tem que entrar no seu aí. Você tem o seu aberto no seu PC? Acho que sim. Então vamos lá. Liga nesse vídeo aqui. Eu duvido que você consiga fazer essa parada aqui, ó. Cadê? Esse aí é o cara do... É o Jason Statham, aquele do Carga Explosiva, Velozes e Furiosos. Ô, louco! Consegue? Fazendo isso aqui? É, tentar abrir a garrafa com chute. Mano, eu não tô conseguindo nem abrir a perna, velho. Eu coloco mais baixo pra você. Não, eu posso tentar. Tem mais outro cara aqui do lado, vamos ver se ele consegue. Olha que feio mexendo no computador dos outros. Ô! Oh. Seguinte, eu sou o Edu Koff, sejam bem-vindos... Não, brincadeira. Ele sabe que o Edu vai matar ele depois que vê essa parte. Não vai, não. Eu sou o Edu Koff. Vem cá. É um desafio pra você, mas... Ele não vai fazer assim, velho. Vamos ligar as luzes dessa casa aqui. Seguinte, ó, eu vou segurar essa garrafa e você com chute tem que abrir a tampinha. É a nova modinha da internet. Pra quê, Porto? Não, eu não sigo modinha. Eu não vou fazer isso. Tá bom, Porto, o Edu vai me matar. É melhor devolver as coisas. É pra chutar o negócio, né, igual o pessoal tá fazendo. É, mas não pra chutar minha mão, pra chutar a tampinha. Demorou, demorou. Vai. Peraí, vou dar um espaço. Acho que aqui dá bom, vai. Peraí, pra ser legal... Ah, vai ter tempo? Não, tempo, né? Porque a regra do desafio é você filmar em câmera lenta, né? Ah. Tem que usar câmera lenta. Deixa eu vídeo. Isso aqui tá aberto? Tá meio aberto. Ah. Vai lá. Tá em slow aqui. Vai lá. Calma aí, como é que eu vou chutar isso? Sei. Você tem que, ó, fazer aqui, ó. Se você for chutar com a esquerda, você vem e chuta. Olha, até estralou as pernas. Agora, se você for chutar com a direita, você vai e dá a direita. Tá. Vai lá. 3. Calma aí, não tem espaço aqui, eu vou bater aqui. Vai, aí. Vai lá. 3, 2, 1 e vai. Olha essa cena lamentável. Viva. Olha lá, parece que vai dar um chutão, ó. A língua. Olha lá, passa longe. Vai, mais uma tentativa, vai. Pô, o complicado é que essa calça não deixa subir. Peraí, deixa eu... Ó, não grava ainda, só uma coisa, peraí. Tá, eu vou ter que vir mais pra cá. Vou até colocar a garrafa mais pra frente, só pra saber a distância. Vou até colocar a garrafa mais pra frente, você vai me acertar. Vai lá, 3, 2, 1 e... Ah, que isso, cara? Ai, que mentira. O cara foi mentira. Isso, mano. O cara foi bruto demais. Tá louco. Isso foi mentira, gente. A atuação ótima, melhor que a do Neymar caindo no campo. Olha isso aqui. Me derrubando. Não, tá, já deu sua chance. Tá, vai. Olha, amassou a garrafa, nem chutou minha mão, né? Não foi só a mão, pô. Foi a garrafa. Vai lá, Raio, eu quero ver você. Não, você, pô. Eu não. Vai. Vamos lá, vou mostrar minhas artes marciais. Tô achando que é Karate Kid, ó. Gostou, né? Ó. Vai lá, chuta. Vai lá, só se falar. Calma aí, deixa eu gravar de novo, vai. 2, 3 e valendo. Ai! Ô, louco! Eu acho que esse bagulho ficou louco.
louco, peraí. Eu tava sem. Eu fiquei sem reação porque eu nem sabia que ele ia conseguir. Mano. Pera, vamos ver. Mano, foi a primeira vez. Nossa, mano! Não. Eu não! Na moral. Rei das tampinhas. Ô, louco, mano. Já botava thumbnail já a cara dele aí, ó. Mas eu não acreditei que eu achei que, tipo assim. Não, eu fiquei sem reação, porque eu falei, caraca, ele já acertou de primeira, tipo. Eu não acreditei, mano. Foi a primeira vez, juro por Deus, eu tentei agora. Eu acho que todos os desafios o Portuga treina antes de vir poder fazer com a gente. Não, eu não treinei, mano. Eu vi, tipo, eu juro que eu vi isso hoje. E o pior é que só tinha essa garrafa era do Chris, não tinha nem como treinar. Não tem nem como treinar. Depois. Ué, Rael, agora é sua vez, É, não dá. Claro minha que pé, dá, minha perna tá doendo, gente. Minha perna tá doendo. Não pode voltar aqui, volta aqui, vamos. Cadê? Vai lá, slow motion. Tem que botar mais baixo. Ó, tá. Mano, ó, isso aqui é o máximo que eu levanto minha perna. Não, vai lá. 3, 2, 1 e vai. Você nem virou! Tem todo mundo. Olha isso aí! Mano, eu levantei demais a perna. Olha lá, sentiu a virilha e caiu no chão. Ai, mano. Ai, não dá pra fazer. Não dá pra fazer isso não, mano. Ô, eu achei irado que teve um cara que tirou inteira, mano. Inteira? Nossa. Tipo, ela tava até o fundo, assim, fechada? Sim, tava até o fundo. Foi o dia. Caraca. Foi o dia no status que eu te mostrei. Caraca. Você viu que ele chutou e tirou? Ah. Eu nem vou. Eu tô achando que a minha primeira foi tão cagada, que eu nem vou tentar de novo. Tentar de novo vai dar porque ruim. Porque vai dar ruim, eu vou achar que eu vou errar. Eu vou fazer o seguinte: eu vou esperar os meninos chegar, o Chris Brown, o Edu, o Paulinho e o Tiff, e eu quero ver se algum dos três ali vão conseguir. O Edu provavelmente não vai tentar, né? Porque. Não é por nada não, mas eu acho que ele vai falar exatamente o que eu disse pra você. O quê? Que ele não faz modinha, ele não vai fazer isso. Mas eu vou ver se o Paulinho, o Tiff e o Chris Brown conseguem. Até agora, eu madeirei até pra mim mesmo, velho. Na moral, paguei pau, velho. Foi bravo. Mestre Portuga, rei da tampinha. Vai tirando o karatezinho aqui. Gostou, né? Eu vou pro meu pai. Vai andando, machucou a perna. Caraca, tá parece doido. Minha avó. O negócio ficou feio, velho. Tá chovendo muito e tá relampiando. Você tá doido? O Edu pediu pra desligar o computador dele? Sim. Pra não queimar. Eu vou fazer o mesmo, vou desligar o meu. Melhor coisa. Já tô desligando até o resto da casa, já a televisão, tudo. É. A gente tá fazendo isso porque da outra vez queimou os monitores do Rael. E aí ele ficou sem computador. Por causa do monitor. Ele desmontou um monte de computador. E aí era só o monitor que tinha queimado. Bom, então eu vou lá desligar o meu, vou esperar os meninos chegar e vamos ver se algum deles vai conseguir fazer o desafio. E eu desacreditei que eu consegui de primeira, velho. Mas foi irado. Eu queria te mostrar uma coisa. Você lembra do desafio que eu falei pra você? Uhum. De tirar a garrafa? Vê que você tá cuspindo na minha cama! Pipoquinha de ontem. É, aí vem as baratinhas de não ontem. Não saiu, não tava saindo, eu consegui tirar agora, foi um milagre. Olha isso aqui. Caraca, conseguiu mesmo! Foi de primeira. Mentira. Pergunta aqui, ó. Caraca! Pior que foi de primeira mesmo. Ó minha cara de surpresa que eu consegui. Agora eu quero fazer o desafio pros... Que isso? Claro, eu quero fazer o desafio pros três aqui, ó. Pra ver se consegue. Bora, cadê? Você. Não, é vocês três, porque o Edu não vai querer fazer, né? Ah, eu consigo chutar, se for a cara de alguém. Caraca, então, eu tenta, a do Tiff ali, tenta agora. Tá, mas eu quero que vocês três tente. Fechou. O Portuga tá sem música, tá vendo, né? Vocês querem tentar? Eu quero. Na sala ali, que é mais fácil? Na sala. Quero testar sim. Ah, imagina ele lavar roupa. Hã? Ih, não vai dar pra me testar, mano. É rapidinho, é só um chute. Porque o Edu vai subornou pra você ficar com o carro. Não, mas é porque a nossa máquina tá estragada, ele tem que lavar. Ele combinou de ficar lá. Se eu deixasse. Não, por um dia não. Calma aí, meu querido. É a noite só agora. Pô, uma noite? É. Rapaz, bora festinha. Com o carro? A Mercedes. Vamos buscar sua namorada de Mercedes. Caraca, moleque, aí? Esse vídeo era meu já. Agora? Ela chega hoje, né? Você sabe disso. 10h30. Ih! 10h30. Tá ansioso! Na cara do menino, tanto sorridente. Tá, vamos ver. Então vamos fazer assim. Se você conseguir tirar a garrafa, você busca ela.
Senão, os outros buscam. Ah, tá. Não, vai valeu. Agora. Obrigado. Vou ficar por aqui enquanto eu tô ganhando. Mas eu aceito a tentativa. Tá, não, tá. Vamos tentar aqui, ó. Tá a garrafa aqui, ó. Tá vendo? Ela não tá lacrada, só tá fechada. Tem que dar um chute pra arrancar ela. Não, não, vamos aqui não. Vamos lá fora. Não, não lá fora. No local que tenha mais espaço. Aqui. Vai lá. Demonstra pra gente aí como que é. Não, eu não queria demonstrar isso aqui porque eu não sei se eu vou acertar de novo. Acertar aqui, ó. Entendeu? Você tá tampando a garrafa. Ixi, eu não vou acertar de novo, velho. Vai ser impossível. Ai, não. Nossa, ah. Tá crocante, hein, Porto? Aí, ó, viu? Foi cagada. Aí não vai. Tem que fazer isso aí pra acertar, mas calma. Mas tem que tirar a tampa? Tem que tirar a tampa. Cadê a tampa rodar? Tem um monte de gente fazendo, tipo, sem rodar e só tirando. Mas não, tem que fazer ela rodar, assim, ó. Foi muita cagada que ele fez. Foi. E foi, tipo, o primeiro chute. Só que o negócio é em câmera lenta, tá? Tem que gravar em câmera lenta. Ah, só vou fazer um teste aqui pra que minha merda tá... Com essa coisa, você não vai conseguir. É, mano, você tem que acertar com a tampa aí. Não vai conseguir rodar ali a tampa. Então, tá separado? Tirar essa meia aqui também? É, só pra não... Pra escorrer no chão. Mas peraí, você vai chutar com essa perna? Não, aqui, ó. Essa aqui. É que eu tirei essa aqui porque você não escorrega. Entendi. Vai lá. Começar a gravar aqui em câmera lenta. Aí, pode ir? Vai. Segura mais embaixo que eu tô com medo de acertar sua mão. Isso, boa. Pera aí, deixa eu colocar de novo, fica muito tempo, Zô. Vai. Vamos lá. Nossa! Posso tentar de novo? Mais uma chance. Calma aí, tem mais perto. Quase! Tá longe, vai mais perto. Vai. Acertei o cocanhar. A cocanhar? Cocanhar. Quem que é o próximo a tentar? Vai ter que abaixar, eu não sou flexível não. Aí, faz assim. Top. Aí, eu tinha que dar uma colher de chá já. Tá agora. Pô, vai lá. Aí não vai ficar de sair, não? Acho que é pra ficar na meia, hein? É, cheira a meia. Vai. A última. Tem que entender, não. Vai. Ah, não. Caraca, mano. O bagulho não sai. Tá solto, ó. Não tá preso, não. Vai lá, Paulinho. Sua vez. Não dá, não. Vai sim, pode dar. Isso é muito difícil. Paulinho consegue. A lenda. A lenda de Paulinho. Olha, se acertasse, dava. Tá crocante, hein, Paulinho. Vai pra frente, pra frente. Vai, Paulinho. Pô, não tá aceitando nem a garrafa, mano. Você viu que ele foi devagarzinho ainda. Parecia o grilo do Kung Fu Panda. É. Vou até dar uma inclinadinha. Não, vai Deus. Se inclinar, não vai, por favor. Caralho. Pra mim. Não. Tá passando muito alto, mano. Não consegue, né? Não. Deixa eu tentar mesmo um jeito diferente. Vai. Ó, eu vou fazer assim, ó. Eu vou vir aqui. E trazer pra cá. Ah, o cara tem que... Não. Mas a graça é rodar. O negócio é rodar. É atrás. A gente não consegue rodando. Vamos tentar outro jeito. Ah, mas aí estraga a brincadeira. Vou tentar de novo. Dá uma inclinadinha pra frente aí, ela aí. Não, um pouquinho mais reto. Foi muito baixo. Podia ser mais alto, né? Dá uma baixadinha. Eu vi o barulho. Eu vi o barulho tirando. Agora não vai, mano. Aquela hora eu não sei o que aconteceu, velho. Fala pro réu. Se ele conseguisse dar uma lagosta pra ele. Três chances. Ele abriu a virilha. Ele tentou, caiu no chão já com a virilha aberta. Não, por isso que eu não faço as coisas. Gordo não pode fazer as coisas. Não, como vimos aqui, vamos deixar só... Tô treinando. E ó. Nossa! Essa foi quase. Trilha sonora. Din, dig, din, din. Tic, tic. Vai. Ai! Uou! Aê, abriu! quase acertou a tampa. Eu acho que não era assim, né? Era pra abrir, né?
câmera tá com defeito, ele tá falando. Quase acertou a câmera. Deixa eu tentar mais uma. Que isso? Caraca! Tchau pra vocês aí. Não, onda. Tá gatando, vou longe. Karate Kid tá... Depois também de 30 tentativas. Mas tá bom, a primeira já tá lindo, maravilhoso. Eu acho que a chuva deu ruim, gente. Seguinte, lembra que eu desliguei meu computador por causa da chuva? Então, o monitor eu acho que pifou. Ou alguma coisa do tipo. Porque, ó, eu tô tentando atualizar o drive pra ver se vai funcionar aqui a tela. Tá conectado e não funciona. E o monitor tá pegando. Se ele não tivesse pegando, não aparecia nada quando eu ligava ele. Mas quando liga, aparece. Então quer dizer que tá pegando. Eu espero que só seja uma atualização do drive. Se não, vê... Ou queimou alguma coisa no meu computador. Aí eu vou ficar pistola, ficar muito pistola. Talvez eu faça o seguinte, eu vou lá no Walmart e compre os cabos que eu preciso, porque também o cabo desse daqui tá quebrado, e esse cabo não sei se tá muito bom, então talvez eu compre dois cabos DVI aí pra ver se funciona no meu PC e ele funciona bonitinho. Eu acho que o melhor lugar pra mim encontrar o que eu tô procurando é na Best Buy, mas o mais perto de casa é o Walmart. E o Walmart, como eu falo, tem tudo. Eu espero que eu encontre esses cabos que eu preciso, porque senão eu queimei meu monitor. Cabo DVI. DVI? Sim. Queimou o monitor? Eu acho que queimou. Ele tá dando contato, mas não tá dando sinal. Ih, rapaz. Você conhece isso, né? Passei mal com isso. Na verdade, um cabo meu tá quebrado e o outro talvez tá dando mau contato. Então eu vou trocar os cabos. É bom. O pior é que eu desliguei o computador antes da chuva. Uhum. E aí quando eu fui ligar, o monitor não ligou mais. Às vezes ele pode tá tipo, quando bate o raio, tá ligado? Dá descarga e mesmo assim, se tiver na tomada, ele queima. Então ferrou. Não, mas não queimou, o monitor liga. Ele liga? Liga. Ele dá a imagem? Dá a imagem da logo do monitor. É, então é... É conector mesmo. Vamos pegar um conector novo. Eu acho que aqui é os cabos que eu preciso, né? Mas não tô vendo nenhum DVI. DVI... É que eu não sei se aqui tem, mano. Só tem HDMI normal, que eu percebi. É, não sei se aqui tem. Acho que na Best Buy tem. É, na Best Buy, como eu falei, era o melhor lugar aqui. Pode ser que não tenha. Então eu vou procurar aqui um cabo e ver se eu acho. Vamos ver. Não teve jeito. Tivemos que vir nela, né? Best Buy, salvadora dos nerds. Eu tive uma decisão no meio do caminho, porque eu vim conversando com o Rael e a gente decidiu comprar um adaptador pra cabo DVI, comprar um cabo DVI e comprar também um cabo, acho que VGA, né? É, um VGA. Um VGA com adaptador do DVI que eu falei pra vocês. Porque pode ser que a entrada do meu monitor tenha queimado. E aí ele não tá lendo. Então a gente vai fazer alguns testes e ver se vai dar certo. Vamos ver se pelo menos queimou a entrada. Se queimou a entrada, a gente ainda tem outras pra utilizar e tá tudo certo. Mas eu espero que não. Então vamos comprar todos os cabos que eu preciso pra testar e ver se meu computador não queimou. Que eu tô com muito medo de queimar. Porque foi o que aconteceu com o meu, mano. Os dois monitores, a entrada HDMI queimou. E aí você... Tipo, tu não tem noção, velho. Você conectava, aí ele funcionava, depois parava. Aí depois ele parou de vez, aí eu não sabia o que era, desmontei PC achando que era placa mãe, achando que era placa de vídeo e não era. Era só a entrada HDMI que não tava funcionando. Aí eu conectei numa DVI, funcionou. Bom, essa é uma Best Buy que eu não costumo vir, eu não sei se eles deixam gravar. Então, vamos entrar de boinha, qualquer coisa, vejo vocês daqui a pouco. Mano, ó que doideira esse céu. A gente saiu, tava escuro, né? É. Parece que tava de noite, agora tá laranja. Tá um lado laranja e tá outro lado... Ó lá, tava assim, ó. É. Agora tá assim. Bizarro. Vambora que antes que comece a chover de novo. E tá aqui os cabos. A gente só não conseguiu o adaptador. Eu vou testar lá em casa, ver se o monitor vai pegar, senão eu tô ferrado. Eu vou ter que comprar outro monitor. Aí ferrou. Tá aqui meus cabos antigos. Tem um aqui que ele tá quebrado. Cadê? Esse aqui, ó. Esse aqui tá quebrado, o Edu quebrou ele, mas ele tava funcionando. Eu troquei os dois, ó. Tá funcionando, mas não tá. Eu acho que queimou a entrada de DisplayPort dele. Porque, ó, tá conectado as duas bonitinhas aqui atrás. Um tá funcionando certinho e o outro... Não está funcionando. Então, eu vou ver se o Rael tem um monitor desse aqui, porque ele falou que o dele só está funcionando na HDMI. A DisplayPort, ele não está usando. Eu vou ver com ele se ele tem para trocar comigo, porque eu uso o DisplayPort, então, já que ele usa HDMI, dá para ele usar o monitor ainda. Mas eu queria falar que eu tô numa maré de azar do caramba. Queimou o monitor, aconteceu outro problema, que depois vocês vão saber num vídeo que eu fiz especial aí. Vocês vão entender. Vamos ver se ele tem esse monitor para eu poder usar. Ô, rapá. Oba. Ô, então, o que você está usando no seu computador aí? Ah, como assim, de monitor? É. Esse daqui eu peguei emprestado do Chris Brown, eu uso o DisplayPort nele. E naquele ali foi o que eu comprei com o Edu e tô usando HDMI. É que o meu DisplayPort queimou, aí só dá pra usar HDMI. Só dá pra usar HDMI. Eu achei que você tava usando HDMI, mas deixa. Então eu vou ter que... Vou ver se HDMI funciona, acho que HDMI vai funcionar ali no monitor, eu espero. É, talvez, quer testar? A gente pode testar lá embaixo. Esse monitor lá? Não, o HDMI. É, vamos ter só HDMI, vai ser o único jeito. Se for a entrada, mano, vai ser o mesmo problema que deu no meu. E talvez seja, tipo, se for a entrada também, e for o mesmo problema que deu no meu, vai ter que dar um jeito de... Trocar.
Não, é, e também de reforçar a casa, porque talvez seja um problema que tá dando normal, tá ligado? Eu acho que eu tenho HDMI por algum lugar aqui, ou não, né? Eu tinha os dois HDMI aqui, mas acho que o Edu levou meu HDMI. Será que esse vai caber, esse HDMI aí? É 4 feet. 4 feet. É pequeno. Será? Mas é pra testar só ali? É. Esse daqui você ia botar na onde? Fazer a ligação do Play 4 pro PC, porque daí ele é o pequenininho, tá ligado? Pra colocar no Switch. Ah, sei. Mano, deixa eu ver. Eu tenho. Aí, rapaziada. Voltou a funcionar. HDMI funcionando. Você não vai usar esse HDMI não, né? Não. Fechou. Tem um monte lá. É. 144 eu não vou poder mais usar aqui. Ele voltou pra um HDMI normal. Mas esse aqui mantém 144. Você joga nesse daqui? É. Então tá de boa. É um monitor secundário. Dá pra usar ainda. Bom, eu acho que eu vou encerrando meu dia por aqui, porque, sério, tô um pouco chateado que anda acontecendo. Só pepino hoje, velho. Não queria... Depois eu vou contar pra vocês direito, vocês vão saber o que aconteceu. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, desafio da garrafa, o Bottle Cap Challenger, que é o desafio da garrafa. Fui o único que consegui, fiquei muito feliz, porque eu consegui isso. Mais triste por outras coisas, mas se não vier o caso, se você gostou, quer mais desafios assim no canal, quer mais vídeos assim, deixa o likezão pra nós, que é muito importante, tá? Clica no botão do like, que vai ajudar muito a gente. E agora, rapaziada, eu vou nessa. Se você gostou, já sabe. Não esqueça de se inscrever no canal. Um forte abraço, falou e...